Aquele Joãozinho saiu agora com a reza aí. Botou botando mesmo. E a parcial? Tá, a parcial é corda. Já pegou uma, vai pegar essa. É, já pegou ele... essa, já pegou essa. Tô só esperando ele chegar. Já chegou com outro resultado, já foi pego. E essa vai ser corda também. Hermin, tem condições de sentar naquele regalo ali pra encostar na frente. Tem uma reza ainda. Ei, meu Raquel Joãozinho tá aqui com as pernas, machucou uma, machucou a outra. Daqui a pouco eu levar ele pra rua e vou mandar ajeitar as perneiras dele de Merlane amanhã. É isso aí. Obrigado. Vai, Rubinho. Vai, Rubinho. Bota nela, Rubinho. Manda as perneiras. Vai, bota, Rubinho. Ei, vai ser bom. É bom. Vai. Ali, boi, que dá pé. E aí, agora, vamos? Pegou. Ai, Joãozinho. Pega, João. Oi. Caiu. E aí, Sigô? Vem pra rua, meu filho. Pega, Sigô. Ei. Não é assim mesmo. Vai pra ela, Joãozinho. Olha, é bom, do. Vai pra ela. Cadê o Raquel? Como que foi, hein? Joãozinho. Quanto foi, João? Vou estar no embalo. Foi ferido mesmo. Foda pra Jato Araújo, isso é forró de verdade. O nome do gato Jato Araújo, pra toda vaqueira forrozeira. Mais ou menos assim, ó. Vai!